É dada a largada para o verão e começam as reclamações. E como, não é, Eliane? Pois é. Qual é a maior reclamação aqui na Não, loja? Nós mulheres, as peças que a gente quer se detonar sempre. É verdade. Né? Então, hoje a gente vai mostrar vestidos longos, que é para facilitar aquela história. Não tô bronzeada, tô com uma varizinha, não sei o que, sabe? A perna não tá bonita. A perna não tá bonita. Então, a praticidade é ter um longuinho que tu vai usar com sandália, com tênis, Sim. enfim, né? E para a gente acabar desse... Porque chega de ficar se martirizando que não é tá verdade. Perfeita, né? Porque... Vamos ser felizes hoje, né? É, exatamente. A gente não sabe nem se vai estar vivo amanhã. A ideia é essa. Vamos viver e bonitas, né? É isso aí. Então esse é o tema hoje aqui da Uber. Sem se você se veste de 44 aos 54. Vamos lá. Não se detonar. Ai, que lindo. Não se detonar. Te ame. Olha, esse vestido aqui, que graça. Lindo, as cores são lindas. Bem gostoso de usar, bem fresquinho, com Tem uma manguinha, que todo mundo gosta. Um decote generoso. Exatamente. Este aqui, esse listrado, também é uma graça. Não tem essa história de que ele aumenta, ele fica lindo. Esse vestido tem um forrinho no corpo, ele fica maravilhoso, tá, cara. E tem essa abertinha do lado, isso aqui com um tênisinho branco. Não, tá uma graça, bem navy, bota um bolsão de palha. Uma graça isso aqui. Esse aqui é o meu xodó, acho lindo esse vestido. Olha que combinação bonita, olha aqui. Tá lindo. Esse patchwork de estampas aqui tá maravilhoso, né? Adorei. Aqui botamos esse colar que eu acho um charme, eu acho que o acessório sempre muda bastante a roupa Sem da gente, dúvida. Né? E dá aquele toque mais sofisticado, claro. Né? Esse aqui é o polar, uma gracinha, que é uma graça. Esse vestido tem até os 54, né? Com uma manguinha, com um detalhezinho aqui em vermelho para dar uma cor. E o preto e branco. E o preto e branco. Esse aqui, eu fiz questão então, de botar o pode meu. Ver. Eu seguro e vocês olham na Lili. Eu mostro aqui. Esse vestido eu acho legal isso aqui. Isso aqui emagrece muito. E ele é muito alinhado. Muito alinhado, né? E é um vestido bem gostoso, bem fresquinho, sabe? Até o acessório ela copiou. Até o acessório. Tudo botei aqui pra vocês. Agora esse é o meu preferido. Eu sempre tenho o meu. É. Ó, esse aqui tá lindo. Adorei. Ó, vou segurar porque aqui. Eu achei, ele tem um elástico que não aqui. É bem na cintura, é abaixo do busto. Fica muito bom. Desce bem evasei e tem essa manguinha aqui. Super bacana. E ele é dessa malha friazinha. É, liganete. Liganete, que é uma, um tecido geladinho, bem né? E as cores estão lindas. Esse aqui também acho bem interessante. Tá lindo. Bem limpo, mas um vestido bem Não, gostoso. Existe combinação mais chique do que verde vermelho. Eu acho... Verde vermelho, verde azul, já tô maldônica. Mas acho muito chique, Tá muito chique. Aqui, olha só, não precisa nem... Adorei. Nada, até um bolsão, pega um bolsão aqui, olha Com que certeza. Show. Olha que lindo, olha gente. Que lindo. Olha aqui. Maravilhoso. Né? Eu acho que isso aqui tu muda com a bolsa, tu faz ele ficar bem praia ou bem cidade também. Esse aqui, para aquelas que não gostam de marcar. O listrado, camiseta, o regatão listrado lindo. É bárbaro. É um charme. Daí para não marcar, a gente estrategicamente Exatamente, coloca quem um colete. Gosta, porque ele não marca, ele desce reto. Sim. Mas aquelas que tem... Mas tem pessoas que se sentem mais protegidas Exatamente. Com o colete, A gente botou a proposta do colete aqui. Esse aqui é mesmo do outro, só que no que linda que só que nessa cor que eu acho tá maravilhosa, ela é chique. Como eu acho chique essa combinação de cores, né, Carne? Eu acho chique tanto no verão como no inverno. Eu também, eu gosto. Acho muito lindo. E um coletinho de suede, bem leve, né? Pra dar um. Olha que lindo esse aí. Esse aqui é muito bonito. Aqui botei uma madeira, que Sim, eu gosto muito de madeira, a ver, né? Tá lindo. E ele tem um forro até abaixo do joelho. Muito chique. Sabe? Fica bem bonito. E bem basicão, sabe? E esse aqui também é muito bonito esse vestido. É um chemise, um jeans longo, ele tem abertura. Uma abertura e a gente pode fazer a fenda do tamanho que quer. Exatamente. Né? Um vestido jeans super bem prático. Malinho, gente. A gente quando fala em jeans, Pensa imagina que aquela é. Peça pesada. É. E olha aqui que chique. Não, muito lindo. Né? Adorei. Eu acho que fica um charme isso aí, assim, botar uns colares, enfim, acho que fica bem bonito. Adorei. E aqui pra encerrar, esse preto. Nosso pretinho de cada dia, né? Pra variar, né? Eu amo o pretinho. Não, e ele tem um detalhe todo diferente aqui, ó. Que dá um drapeado em cima. Eu acho ele lindo. Botei isso aqui que eu acho bem interessante, que tá bem moderno. E aqui pra completar, olha que chique. Não, tá lindo.
sai poderosa, eu né? Eu só boto um óculos preto, não precisa mais nada. Não é. Então não tem de perna branca, não tem de variz. Não tem desculpa, não tem desculpa pra não estar bonita. É bem isso. Eu acho que a gente tem que se gostar e sair e esquecer esse monte de coisa. Também não posso, acho. Não quero, não faço. Tô contigo. Né? Então, não, e nunca teve um ano onde se falou tanto em diversidade, não é? Exatamente, isso viu até no Dona, como saiu uma reportagem. Sim, as pessoas se respeitarem, se gostarem e não se preocuparem tanto com os padrões determinados, não é? Não sei como é que não cansam, eu já tô cansada de ouvir para começar, sabe? Porque muita gente... E cada pessoa tem a sua beleza, não é? E eu acho que é importante a gente saber tirar proveito e favorecer os seus pontos fortes. Todos temos, não tem? Todos temos. E é por isso que a gente está aqui na Uber. E você tem que vir para cá também, a Uber, que fica na 24 de outubro, do lado da Igreja Nossa Senhora Auxiliadora.